agora mais um Espaço de Arte Celga. No programa de hoje, você vai conferir a primeira parte do workshop de tricô com Vitória Quintal, que agitou a Celga na última semana. E como o curso em destaque na semana de 9 a 14 de dezembro é o de boneca de pano, você hoje vai aprender a fazer a Menina Noel Instrumentista. Oi, gente, meu nome é Alaís Siqueira, sou facilitadora do curso de bonecas de pano daqui da Celga. Nosso curso é administrado toda quarta-feira, de 13 às 15h30 horas. Olha, gente, é maravilhoso fazer uma boneca. É muito gostoso o artesanato. E mais, você tem a possibilidade, assim, de poder ter uma renda extra. Aqui no curso, você aprende vários modelinhos de boneca. Vejam as minhas bonequinhas. Você pode aprender uma dessa aqui, pode aprender uma Mamãe Noel, um Papai Noel, para você enfeitar a sua casa. Como estamos em época de Natal, você pode enfeitar a sua casa com Papai Noel bem lindo perto da sua árvore de Natal. Hoje você vai aprender a fazer essa linda Menina Noel instrumentista e você vai precisar dos seguintes materiais. Para fazer a Menina Noel, você vai precisar de papel craft de risco grosso ou papel cartão para os moldes, lápis, tesoura, pistola e cola quente, linha 10, linhas nas cores branco, preto e vermelho, caneta mágica, meia branca bucle para artesanato, 30 cm de algodão cru, 30 cm de pelúcia vermelha baixa, 50 cm de viés médio preto, 20 cm de pelúcia branca, 20 cm de pelúcia branca meio alta, 20 cm de feltro preto, 2 botõezinhos brancos, 1 botãozinho decorativo de Natal, 1 novelo de lã marrom claro, 2 pontas azuis peroladas, 1 fivela pequena e 1 enfeite de Natal. Esses são os moldes da boneca que estarão disponíveis no site da Celga para que você possa imprimir e fazer a sua bonequinha. Olha, gente, aqui estão riscadinhos os moldes, tudo direitinho, os bracinhos, a cabeça, as perninhas e o corpinho. Aqui eu risquei, inclusive você pode costurar tudo e depois cortar, deixando um pezinho de máquina, tá bom? Agora, tem a roupinha também. A roupinha eu já trouxe cortadinha para você facilitar para você ver. Você vai costurar as duas partezinhas aqui, dos ladinhos redondinhos. Depois você vai abrir, né? Ela vai estar costuradinha assim, você vai abrir e costurar aqui na perninha. Eu trouxe esse paninho para facilitar mostrar para vocês. Porque depois, quando você terminar de fazer esse shortinho costuradinho onde eu expliquei, você vai fazer aquele pontinho alinhavo, tanto aqui em cima na cinturinha como aqui na perninha. Esse aqui é o conezinho, é o gorrinho, né, de Papai Noel, que depois nós vamos colocar a partezinha branca para ficar parecido com esse gorrinho. Aqui é a túnica. Você vai colocar o moldezinho em cima. Aqui já está riscado. E você vai costurar em cima desse risco. E cortar um pezinho de máquina certinho. E vai ficar assim, gente. Aí, a gente faz, coloca na boneca, puxa assim, ó. E depois dá um amarradinho. Vai ficar bem bonitinho, olha. Olha, igual um bombachinho. O vestidinho, que é uma túnica, olha aqui, tá quase pronta. Nós vamos terminar aqui. Vou mostrar pra você como que é. Ó, eu deixei essa beiradinha aqui pra você ver como que eu faço. Ó, eu passo um pouquinho de colinha quente, ó. Corto o que sobra, corto bem a sobrinha, ó. Aí nós vamos fazer, eu vou mostrar pra vocês como foi feito aqui.
É da mesma forma da varinha. Ó, você passa a colinha quente aqui, prende, olha. Aí você vai fazendo. Bem tranquilinho, cuidado para não se queimar, tá bom? Olha. A gente faz o acabamentinho para não ficar aparecendo a partezinha vermelha. Aperta e vamos cortar bem direitinho. Tá vendo, gente, como é fácil? Bom, gente, o gorrinho, como eu já expliquei, né? Você corta o moldezinho, risca o moldezinho em cima, costura no risco e depois você vai usar a pelúcia meio alta. Essa pelúcia pode ser carapinha também. Essa pelúcia você vai prender na beirinha, olha, bem aqui, ó. Assim. Do gorrinho. Aí você vai virar, ó. Né? E depois você vai fazer o acabamento pra dentro aqui assim. E vai ficar desse jeito, ó. Pronto, gente, o gorrinho tá quase pronto. Só falta o pomponzinho dele. Você vai me perguntar como que eu fiz esse pomponzinho. No molde tem uma rodinha, um círculozinho, mostrando que é o tamanho do pomponzinho. Então, ele já tá pronto. Eu enchi, eu fiz um fuxiquinho com ele, alinhavei em volta e coloquei um pouquinho de plumante, tá? Agora nós vamos colar, botar um pouquinho de cola quente bem no fecho, onde fecha o pompom, né? Onde a gente fechou com a linha. Aí você vai com a pontinha e ó, faz o pomponzinho do Noel, da menina Noel. Agora o sapatinho. Eu costurei esse sapatinho com linha branquinha para dar para você ver, para perceber. Tem um moldezinho, você risca em cima, como eu mostrei lá, você risca em cima e corta, tá vendo? Esse aqui nem precisa assim repicar, porque isso aqui é feltro e o feltro tem elasticidade, ele estica, né? Então nós vamos cortar e prontinho o sapatinho. Tá vendo que facinho? O sapatinho já tá pronto, a roupinha já tá pronta, tem a meinha dela. Olha a meinha. Você compra aquela meia de artesanal. Ó, é a meinha artesanal, corta um pedacinho assim, né? Ela vem fechada. Aí você dá duas costuras no meio e passa uma costura assim, ó, manda tesoura, tá bom? A luvinha da menina Noel, é na pelúcia baixa. Então, a gente corta. Também risquei com esse lápis pra dar pra você ver como foi riscado, tá? Ó, você pode fazer do mesmo tamanho, ó, porque tem uma elasticidadezinha. Dá pra você vestir a luva, calçar a luva tranquila. Gente, depois que vocês riscaram, depois que você costurou em volta e cortou, vamos cortar. Deixando um pedacinho, vamos fazer de conta que aqui já está costurado. Aí você deixa um pedacinho assim, ó. Uma tesoura bem afiadinha, bem legal. Todos esses materiais vocês encontram aqui na Selga, gente. Olha, não esqueçam de dar esse piquezinho em toda a curvinha, tá? Inclusive, nessa curvinha também, ó. É muito bom dar esses piquezinhos nas curvinhas, tanto pra fora como pra dentro, tá bom? Então, você vai fazer em todas. Depois, você vai virar, depois de costurada, vai virar e encher.
Depois de cheio, o pezinho vai ficar assim, ó. Aí, nós vamos montar a nossa menina Noel. Eu, depois que encho, coloco um palitinho de churrasco, mas não um palitinho inteiro, não. É um pedaço do palito, a metade. Coloco pra fortalecer o pescocinho, tá? Então, você vai colocar pra dentro o plumante. A gente usa aquele plumante importado, né? Aí, você vai passar um pouquinho de cola quente aqui, na viradinha. E vai colar. Olha, ficou coladinho, tá? Agora, nós vamos colar o pezinho. Vocês viram a aberturinha que eu deixei, né, gente? Aqui em cima e aqui embaixo um pouquinho, tá? Aí, agora, nós vamos colar o pezinho, a perninha. A perninha, você vai fechar a aberturinha dela, bem fechadinha, com a colinha quente. Você também pode fazer com a agulha, viu, gente? Mas aqui, a gente tem que ser mais rápido um pouquinho. Então, ó, você dá uma fechadinha e vamos colar a perninha no corpinho. Olha como é fácil. Tá? Esperar secar, esperar esfriar. O bracinho, a gente costura toda a volta e fica essa aberturinha. Essa aberturinha, a gente vai dar uns pontinhos pra poder pegar a colinha, ó. Não precisa ser aqueles pontinhos muito, porque não vai aparecer, tá, gente? Ó, só isso. Você vem aqui, passa uma colinha, ó. Bem em cima, tá vendo? Mas você pode também fazer com agulha. Com agulha grande. Mas como a cola é mais rápida, aí a gente vai abreviar um pouquinho. Na mesma direção, olha. Agora, nós vamos fazer a cabeça. A cabecinha, nós costuramos em volta. Você tanto pode fazer no algodão cru, como na pluminha veludine, tá, gente? Ó, é assim. Você faz a marquinha. Eu já dei aqui fiz um bordadinho da boquinha, que é bem facinho, tá? Pontinho atrás. E marquei o olhinho. Aí, você atravessa a cabeça com a agulha e puxa. Olha, vai novamente, dá umas três voltas, ó. Agora, nós vamos colocar o olhinho. Tô usando duas continhas azuis pérola. Eu gostei. Ficou bem bonitinho. Saí da rotina do preto. Aí, gente, olha. Vocês fazem assim, ó. Dá um jeitinho pra sair aqui. Vamos reforçar, ó. Essa parte vermelhinha aqui é o acabamento da boquinha. Gente, olha a carinha da nossa menininha. Nossa menininha Noel vai ficar bem bonitinha. Vamos agora colar essa cabecinha no pescoço. Bastante cola. Sem dó, tá, gente? E vamos colocar a cabecinha aqui, bem no meinho, bem certinho.
e pressionar. Vamos esperar secar, né? Secar não, esfriar a cola. Gente, agora nós vamos fazer a franjinha da menina. Eu marquei o tamanho da franjinha que eu quero. Eu fiz assim, ó, pra colocar aqui, e fui dando nozinhos, ó. Aí marquei o outro tamanhozinho, dei outro nozinho. Sabe pra que isso, gente? É uma dicasinha pra vocês. É pra você firmar a linha da agulha pra não correr dentro da lã. Assim você pode costurar firme, porque aqui tem um nozinho. Aí você pode fazer essa franja assim. São cinco partezinhas dessas, são cinco franjinhas. Aí a gente faz assim, ó. Puxa todo aqui, ó. Não tem problema se uma parte fica maior do que a outra, não. O charme dela, tá? Ó, aí você pode prender aqui, ó. Pode ser com cola também, tá, gente? Mas eu vou prender a franja assim, pra depois a gente colocar o cabelinho. O cabelinho, vou explicar pra vocês como faz o cabelinho. Vocês estão vendo uma tirinha aqui no meio? Eu uso a tabuinha no tamanho do cabelinho. No tamanho da que eu quero que fique o cabelinho. Aí eu enrolo. Dou umas 30 voltas. Aí eu consegui fazer essas duas partes, ó. O que que eu faço? Enrolo, aí coloco. Isso aqui ficou assim, ó. Tava assim, tá? Aí eu, o que que eu faço? Eu coloco aqui em cima um pedaço de fita crepe. Do lado de cá, a mesma coisa, que foi esse pedaço aqui, ó. Corto no meinho certinho. Do outro lado, também corto no meinho certinho, tá? Por isso que deu essas duas partes. Fica igual uma peruquinha, né? Vamos aplicar o cabelinho nela. Ó, cola quente bem em cima da costurinha, ó. Você pode colocar à vontade. Aqui. Dá uma dobrinha aqui, ó, pra fazer um acabamentozinho. Mesmo que o gorrinho vá cobrir, mas é bom, né? Aí você vem aqui, ó. Aí você põe a altura que você desejar. Você pode, para ela ficar bem cabeluda, bem cabeludinha, você pode colocar outra camada em cima. Ó. Aí ela vai ficar com bastante cabelo. Aí nós vamos passar um pouquinho de cola dos lados. A mesma coisa. Do outro lado. Olha como ela ficou. Vamos vestir a nossa menina Noel. Olha, você pega a calcinha. Não se importem com as linhazinhas, não. Depois a gente arruma, tira tudinho, tá, gente? Isso acontece mesmo. Ó, você franze aqui, ó. Tá vendo que tá ficando bem fofinha? Você pode também dar uns pontinhos. Agora nós vamos vestir a túnica da nossa menina. Pela cabeça, pega o bracinho.
tem problema assim você puxar, porque ela tá toda fofinha, que ela foi enchida com plumante. Olha, você dá um nozinho aqui, tá vendo? A nossa menina já tá tendo forma de Noel. Vamos colocar a golinha. A golinha é com colinha quente, tá, gente? Ela é dobradinha assim, ó. Nós vamos botar um pinguinho de colinha aqui. Ó. Você pode fazer assim, ó, toda a volta, depois dobra a golinha. Então, você dá... Vai dando pinguinhos de cola quente aqui. Vamos medir o meio certinho, né? Pra juntar as duas pontinhas. Olha. Olha que bonitinha que tá ficando. Aqui você pode colocar um botãozinho decorativo de Natal, né? Para acabamento da golinha. E agora nós vamos colocar o gorrinho. Ó, você pode botar uns pingos de cola aqui em cima do cabelinho e vai ficar preso tranquilamente. Ó. A costura você deixa de lado, tá? Ó. Vamos acertar. Deixa bem direitinho. Aqui você põe um pinguinho também de cola. Vocês já repararam que tudo é com colinha quente? Ok. Pode ser mais para baixo, pode ser aqui. Bom, vamos calçar a luvinha. Olha como é. Não é difícil calçar a luvinha, ó. Só você apertar um pouquinho, ó. Pronto, encaixou. Ó, puxa a manguinha. A mesma coisa do outro lado, ó. Agora vamos colocar a meinha. Já expliquei como é a meinha, né? Vai calçar a meinha do mesmo... Com isso aqui pra fora. Eu vou te falar por quê. Ó. Tá vendo que calçou? Aí você simplesmente vai virar. Aí no que você vira, cobre. Mesma coisa você vai fazer. Aqui, ó. Calçar do lado de cá. E vamos calçar o sapatinho. Sapatinho foi feito, foi costurado com linha branquinha para você poder ver. Tirar todos os fiapinhos. Agora nós vamos passar um rugezinho, né? A nossa menina. Deixar ela bem... Esse rugezinho é batom, gente, ó. Batonzinho baratinho que a gente compra. Então, meninas, o que tá faltando agora são os acessórios, né? É, um instrumento, você pode usar qualquer tipo de instrumento. Pode usar, ó, esse pequenininho. Pode usar desse tipo aqui. Olha como... Ela prontinha, como fica. Uma fivelinha, você pode colocar uma fivelinha num viésinho dobrado. Aquele viés médio, né? Você pode usar aquele viésinho dobrado e passar pela cinturinha dela toda, tá vendo? Ela fica assim. E depois que ela tiver prontinha como essa aqui, você vai e pendura na porta. Olha que bonitinha, olha que gracinha. Ela penduradinha na porta. Você pode colocar ela sentadinha perto da árvore de Natal. Vai ficar muito lindo, vai ficar um charme a sua casa. E aí, gostou?
Se você, por acaso, não conseguir fazer através do passo a passo e pelos moldes que estão disponíveis, você poderá vir aqui fazer o curso conosco. Estou aqui toda quarta-feira, das 13 às 15h20. E estou aqui aguardando você. E até a próxima, gente!